Olá, minha irmã! Olá, meu irmão! Eu sou Yasmin Madeira e eu convido você para um sublime encontro com Jesus. São 5 minutos de meditação para o cultivo da paz, do equilíbrio, da alegria de viver, da saúde, enfim, em nossas vidas. Eu peço que você se prepare para esse momento só seu. Inspire fundo e solte serenamente, com confiança, saudavelmente, protegidamente. Você pode perceber-se em um lindo lugar. É o lugar seguro da sua alma, onde você pode estar e recuperar as suas energias. Observe como este lugar seguro se apresenta para você. Ele pode ser semelhante à cozinha da casa da sua avó. Pode ser uma árvore, um jardim florido, pode ser o seu lar, pode ser o seu quarto. Deixe vir a imagem, ou então perceba-se aconchegado, aconchegada, protegidamente, no lugar onde está o seu corpo físico. Sem problemas. O que importa é que agora você vai buscar toda a harmonia que existe em você. Ela é uma emoção que existe em você. É uma sensação de que você é guardada, protegida, protegido, guardado por Deus. Deus ama você e toda a harmonia estão aí, no centro do seu peito. Inspire fundo neste lugar seguro da sua alma e perceba que existe harmonia dentro de você. Inspire paz, expire harmonia. Inspire paz, expire harmonia. Inspire paz, expire harmonia. Você está entrando em contato com a harmonia divina que existe em você. Há tanta paz em seu peito. Uma certeza de que Deus cuida de você, dos seus amores. Todas as situações desafiadoras estão neste momento sendo resolvidas e amparadas pela mente divina, a consciência cósmica que coordena todo o universo. Criadora de leis de amor, tudo vai dar certo. Todos os desafios já estão no coração de Deus ajustados. E nós vamos agora pedir ao Paizinho adorado, a fonte de toda a vida, que desperte as soluções dentro e fora de você, para todas as questões. Que as soluções venham
naturalmente e que você tenha as intuições para saber quais os passos precisa dar. Cuide-se bem, inspire fundo, volte ao seu corpo físico, pleno de harmonia e seja feliz.